Hoje eu recebo aqui em nosso estúdio o governador Jackson Barreto. Entre os assuntos da pauta, política e economia. Governador Jackson Barreto, seja muito bem-vindo, uma ótima tarde. Muito obrigado, estamos aqui à sua disposição. Governador, em junho há informação de que o senhor estaria saindo em férias, assim como também o vice-governador Belivaldo Chagas. E há informação de que o presidente da Assembleia, Luciano Bispo, assumiria. Isso faz parte de algum acordo político? Não, não faz parte de nenhum acordo político. Tenho uma previsão de viajar no final do mês de junho para passar alguns dias fora do país. É evidente que a gente busca descansar um pouco. Não deixa nunca de estar discutindo os problemas do Estado. Será uma viagem pequena e então o vice-governador Belivaldo deverá assumir. Belivaldo deve ter um compromisso que nós discutimos a nível de Brasília e ele precisa cumprir. É evidente que na saída do vice-governador, o presidente da Assembleia poderá assumir o governo do Estado. Bom para Sergipe, bom para Itabaiana. Não é? Afinal de contas, o poder não simboliza apenas na pessoa do governador, mas toda uma norma constitucional, o governador, o vice-governador, o presidente da Assembleia. Agora a gente fala sobre eleições municipais. Governador, Eliane Aquino é a vice de sua preferência, mas ela seria vice de Zezinho Sobral ou de Edivaldo Nogueira? Olha, eu conversei muito com a Eliane Aquino na semana passada. Na verdade, eu acho a Eliane uma mulher assim, muito ponderada. Ela disse para mim frases que me tocou, me sensibilizou, pelo carinho e pela forma como sempre a tratei, desde o processo da doença de Marcelo Deda, da morte de Marcelo Deda. E ela reconhece muito bem tudo aquilo que o governador Jackson Barreto, um companheiro, tem discutido ao longo dessa trajetória. Não há uma definição, os partidos não tiveram ainda uma definição sobre candidatura. Nós vamos discutir um candidato, inclusive. A imprensa estava aguardando que eu tinha que falar daqui até amanhã, não é? Marcelo Deda dizia que o relógio do governador é que aponta qual o momento certo. Como Marcelo Deda está sendo muito lembrado agora, antes Marcelo Deda era chamado de imperador, mas agora Marcelo Deda é o democrata, eu não sou. Então eu vou fazer uma imitação de Marcelo Deda. O relógio é o do governador. Vai aguardar, então. Vai aguardar um pouco. Como é que o senhor entendeu, governador, o rompimento com o PSB? Olha, eu acho isso uma coisa muito natural. Se nós levarmos em conta que desde o processo da reeleição da presidente Dilma, o PSB já tinha demonstrado claramente o seu apoio à candidatura de Aécio Neves, que, na verdade, nós não gostamos. O PSB tem o direito de procurar o seu caminho naquele momento. A partir daquele momento, a relação ficou muito complicada, apesar de que a minha relação com o governador é de dois bons e grandes amigos e de bons companheiros, e vamos continuar dessa forma. Mas eu encaro de forma natural, nada é eterno. No casamento vai no cartório, passa, né, a certidão de casamento, o juiz assina e tal, depois é desfeito, quanto mais aliança política, é uma coisa para mim natural, não é? Separa hoje, junta amanhã, discute. Eu acho que o fundamental é você manter aceso a ideia do projeto político. Nesse particular, eu me preocupo. Agora, a Folha de São Paulo, governador, traz uma matéria que aponta o estado de Sergipe como um dos mais endividados do país por conta da crise e da queda também na arrecadação dos impostos. Isso é verdade? Como tem sido lidar com essa situação? Olha, a semana passada, o nosso diretor do Sergipe Previdência, o Fábio Augusto, fez um debate no Tribunal de Contas que eu achei altamente salutar. E uma boa iniciativa do Tribunal de Contas, através da conselheira Suzana. É evidente que o Tribunal de Contas é representado pela pessoa do seu presidente. Mas eu gostei do debate, porque ficou muito claro, porque muitas vezes as pessoas dizem a situação do Estado está difícil. Ah, foi o governo de Jackson. Não, não foi. Eu tenho um ano e meio de governo. Eu não posso ser responsabilizado pela situação difícil que o Estado está passando. As dívidas eu já recebi. Não tenho que estar falando nelas, porque a dívida ela não é individualizada. Ela é uma dívida do Estado, não é da pessoa. E a Previdência, o rombo na Previdência aconteceu no governo do Dr. João. Quando o Dr. João Alves, governador, no último mandato, 2006, 2005, 2004, ele retirou
todos os recursos do Fundo da Previdência. E aconteceu o seguinte: hoje as pessoas que estão para se aposentar se sentem seguras de ter amanhã o dinheiro, não é, para garantir a sua aposentadoria. A partir do governo Deda, isso foi restaurado e nós estamos mantendo, inclusive com um déficit mensal de 100 milhões de reais. Ou seja, 100 milhões de reais que eu podia colocar para dar aumento ao servidor público, para melhorar a vida do servidor, garantir a sua aposentadoria com tranquilidade, eu tenho que todo mês pegar esse dinheiro e colocar no rombo da Previdência para assegurar o futuro desses servidores. Então, o Estado ser endividado, um ano e meio de governo, não significa dizer que foi o governador Jackson Barreto, mas eu tenho que conviver com essa realidade. Você veja, quando a Folha de São Paulo coloca que o Estado é o maior endividado, eu estive a semana passada numa reunião com os governadores do Nordeste em Maceió, e aí o governador de Alagoas me dizia: não, aqui em Alagoas eu já pago o salário do servidor atrasado há mais de 5 anos que o Estado paga. Mas para Sergipe é uma novidade. E a imagem do governo foi lá para baixo porque o servidor não aceitou. Para vocês é uma realidade. Ah, vamos para Minas Gerais. O governador é do PT, meu companheiro e amigo Fernando Pimentel. Está pagando salário em 3 parcelas. Ah, Rio de Janeiro não paga, todo mundo está acompanhando pela televisão. Mas eu tenho que focar e me preocupar com o meu estado. Agora, Sergipe não é uma ilha. Quando a Folha de São Paulo mostra que Sergipe é o estado mais endividado, é preciso que a gente faça uma reflexão sobre o que aconteceu no passado, no ontem, para saber o que está acontecendo hoje e fazer uma reflexão no que poderá acontecer amanhã. Da minha parte, estou trabalhando. Porque se uma termoelétrica de uma empresa como a Gempower vem para Sergipe para fazer a implantação de uma termoelétrica no estado, com investimento de quase 1,5 bilhão de reais, uma termoelétrica que pode gerar 1.700 empregos. Ficar impressionado com a localização do empreendimento aqui na Barra dos Coqueiros. Uma empresa que trouxe a Exxon, que é a maior empresa de petróleo do mundo, para assinar contratos. E vem se estabelecer no estado de Sergipe, podendo amanhã, inclusive, ampliar o nosso porto e trazer, através de uma cadeia, mais novas empresas, porque temos um gás de boa qualidade. Significa dizer que esse governo tem foco e está olhando o futuro para garantir um processo de desenvolvimento para o estado. Bernardo, agora falando sobre essa relação com o governo federal, o senhor já manteve contato com o presidente em exercício, Michel Temer? Não. Não mantive contato. Antes de acontecer o impeachment, eu tinha conversado com ele no telefone e eu estou aqui de forma bem tranquila. Eu não posso mudar nunca a minha postura, certo? Mas quero ter com o presidente Temer um melhor relacionamento, respeitoso. Afinal de contas, um governador do estado, ele não pode pensar só na sua ideologia e na sua forma de atuar. Ele tem que olhar o estado olhando para 2 milhões e 200 mil sergipanos. 2.200 sergipanos, 2 milhões e 200 mil sergipanos que trabalham. Que trabalham tanto que chama a atenção do Brasil para um estado tão pequeno, de uma pequena superfície, ser hoje o grande produtor de milho do Nordeste, acima da Bahia, que tem um território imenso, acima do Ceará e acima de Pernambuco. Então você veja que, se eu for para o lado da implementação de novos projetos de uma termoelétrica, se eu vou para a agricultura, nós temos a produção de milho e o Estado continua trabalhando e continua pagando o salário do servidor, com uma novidade: o servidor vai ganhar o seu plano de cargo, carreira e vencimento. Era isso que eu perguntei ao senhor agora. Será implantado? Que havia uma promessa que seria agora no mês de maio. No mês de maio. Mas no mês de maio termina amanhã. Isso. 31. Não é? Então, nós estamos como se fosse um seriado. E aí tem uma parte da série, que é aqueles capítulos de novela, que cada capítulo é uma sensação nova. Então, nós vamos sentar hoje à tarde com o Sintrase, que é realmente o sindicato que representa o setor mais sofrido do servidor público. Já vamos anunciar para ele algumas medidas positivas. E amanhã nós queremos ter uma reunião com todos os sindicatos que estão envolvidos com o plano de cargos, carreiras e vencimentos. No sentido de conversar com eles, numa discussão que já mostra a implementação do PCCV, de forma que o Estado venha a suportar financeiramente. Agora essa parte, depois esta, e de forma que até o final do ano a gente possa contemplar todas as categorias e todos os sindicatos. Isso, para o servidor, é muito mais do que você discutir o aumento de salário. Governador, para encerrar a nossa entrevista,
O senhor será candidato ao Senado nas próximas eleições? Eu não quero nem pensar em candidatura, nem em eleição, quanto mais em candidatura própria. Olha, pensar em candidatura própria, com a responsabilidade que eu assumi o governo do Estado, é uma coisa impensável. Eu participo e trabalho. Ontem mesmo, quando eu fui apanhar, recebi a tocha olímpica lá em Canindé, São Francisco, que a tocha olímpica chegou por Canindé, e o governador estava lá para receber. Depois de lá de Canindé, São Francisco, eu passei assim o domingo visitando diversos municípios, me reunindo com diversos companheiros, preocupado com o projeto do nosso grupo, não com candidatura pessoal. Governador, muito obrigada pela entrevista e uma ótima tarde. Obrigado a você, muito obrigado à TV Atalaia e parabéns pelo programa. Obrigada. Por estarmos de volta. Olha eu aqui de novo. Verdade, obrigada, governador.